Guilherme Trindade aqui, você está no canal RTF e olha o que chegou para nós. A Trinia mandou mais uma vez uns fones de ouvidos totalmente sem fio. É a segunda vez que a Trinia manda para nós e essa é mais uma vez que a gente testa e vai passar tudo para vocês que vocês podem estar usando durante as suas atividades físicas. Confere aí. A Trinia mandou para nós aqui esses fones de ouvido completamente sem fio. Os T10. É a segunda vez que a Trinia manda aparelhos para que a gente possa fazer review aqui no canal. Os outros foram o B530. Você consegue conferir o review desses fones aqui no link onde o Felipe vai deixar disponível para vocês. Vamos fazer um unboxing dele? E, obviamente, a gente vê aqui uma caixa muito refinada. O que a gente espera de uma caixa refinada é que, com certeza, se eles investirem na caixa, provavelmente o produto venha a refletir a parte externa dele. Papelão bem rígido, não faz diferença nenhuma. O que me importa é o fone. Aqui a gente tem o Amansa Felipe, o Amansa Burro. E aqui a gente tem o casezinho dele propriamente dito. Ele é um pouquinho mais arredondado que da versão anterior. Um pouquinho mais compacto. Parece um sabonete. E esse aqui é a saboneteira. A gente tem uma caixinha separada, dentro da caixinha, os acessórios do fone. Onde tem aqui o cabo carregador do tipo C. E aqui o ear tips, como diz o meu produtor. Mas para mim, a borrachinha que tem o calibre da tua orelha, a bitola da tua orelha. Você vai usar aquela que for mais confortável para você. Vem três medidas. Uma vem no aparelho e vem mais dois parezinhos dentro da embalagem. E de fato, o que vem mais importante de tudo está aqui. De fato, os fones, que são de fácil conexão Bluetooth. O modelo anterior era um pouquinho mais complexo, esse aqui é bem fácil, até eu consegui. De cara a gente nota que ele é um pouquinho mais robusto que o modelo anterior que a gente fez o review aqui no canal, mas também isso é em função dele ter um drive ou simplesmente um alto-falante de 12 mm. A versão anterior tinha um alto-falante de 6 mm, então ele é o dobro do alto-falante do outro. Embora você olhe para ele e parece ser muito grande, muito robusto e meio desajeitado, ele encaixa bem na orelha. De forma confortável. E por incrível que parível, não cai da sua orelha. Você consegue treinar, manter atividades normais com ele de forma confortável. Ele tem todos os comandos e controles sobre o seu som ao simples toque nos fones. Toque na direita ou toque na esquerda. Dois toques, três toques. Ele não responde a simples toque rápido. É uma forma de prevenir toques acidentais. Você vai lá, vai ajeitar o seu cabelo, não é o caso que vai acontecer comigo, e sem querer tocou no fone e pulou a música, ou pausou a música durante essa corrida. Isso não vai acontecer. Ele requer ou toques mais demorados, com pressão, por alguns segundos, ou dois ou três toques. Enquanto isso, você consegue ter total controle de passar a música, voltar a música, levantar e reduzir o volume conforme a sua necessidade. Durante a meu teste em atividade física, eu vim usando ele enquanto eu vim para academia. Usei ele para pular corda, bater teto solo e fazer o spinning box. Total conforto, eu achei bem legal. A qualidade de som dele, o volume dele é muito alto. O encaixe, você vai regular aqui a bitola da borrachinha aqui e você vai colocar da forma que seja mais confortável para você e vai se adequar bem ao seu tamanho de orifício auricular. Você vai conseguir treinar e fazer todas as suas atividades. Óbvio que toda e qualquer coisa que não vai, que vai estar pendurada, em algum momento você vai ter que dar uma ajustadinha. Mas pelo tamanho dele e ficar bastante projetado pelo lado de fora da orelha, ele fica muito estável, muito firme. Ele tem um bom isolamento acústico, pouco barulho externo passa para dentro. Caso você coloque ele no seu ouvido e não coloque música alguma, você vai ter uma sensação de silêncio muito grande. Então fica ali um som zero, quase. Depende da altura do volume que está no seu ambiente, quanto ruído tem no ambiente que você está. Se estiver no trânsito, possivelmente você vai acabar ouvindo algum trator passando do seu lado. Não sei onde é que você ouve o trator no trânsito, mas há a possibilidade de você ouvir um caminhão, enfim. Ruídos altos vão passar. Quanto à qualidade sonora dele, ele é muito rico em médio e agudo. O grave dele é bom, não é tão generoso quanto seus médios. Os médios dele são bem altos e os agudos também. Quando você ouve música pop, pop rock ou batidas com batida de grave, ele é confortável. Mas no momento que você ouve músicas com ataques de solo de guitarra, rock, ele é um pouquinho estridente. Mas isso vai muito do seu gosto da equalização musical. Você gosta de um som mais agudo, gosta de um som mais estridente, gosta de som mais rico em voz, você vai gostar bastante dele. O volume dele é bastante potente, em função também de ele ter um drive de 12 mm, ou seja, um
um alto-falante de 12 mm, em comparação com o modelo anterior, é o dobro. E, obviamente, como a carcaça dele é um pouquinho maior, isso confere um pouquinho mais de acústica, sendo diretamente projetada para sua orifício auricular. O fone é bom, você vai gostar. Na versão anterior, o B530, nos nossos testes aqui, eu conseguia fazer o controle de toques até de luva de boxe. Eu colocava ele, conseguia pausar a música, passar a música ou levantar o volume da música tocando apenas com a luva de boxe. Infelizmente, esse não respondeu e ele precisa realmente do toque do seu dedo. Então, mas com a bandagem, com o treino, eu consegui. Porém, com luva de boxe, essa função tornou-se desabilitada. Mas com ponto positivo, toques acidentais não vão pausar a sua música, de repente, no ponto ápice do seu treino, tocando aquela batida, você sem querer tá treinando ali e acaba tocando sem querer com a luva, ou vai puxar o cabelo, alguma coisa do tipo, e acaba tocando e pausando a música nos seus 10 segundos de sprint do treino, na parte pegada, e queimar o seu clima. Então, é um ponto positivo. Não tem a possibilidade do controle, mas, vendo de forma positiva, você também não corre o risco de tocar acidentalmente na sua playlist. Os fones funcionam de forma individual. Eu posso usar apenas um fone de ouvido. Eu posso usar apenas o fone da direita ou apenas o fone da esquerda. Em situações que eu possa estar de forma confortável, de repente, no computador, lá, fazendo algum trabalho, eu posso usar apenas o meu fone de ouvido da direita e preciso ouvindo os sons externos de forma paralela. Porém, eu perco parcialmente os comandos da minha playlist. Eu só vou ter comandos que vão me permitir do fone de ouvido que eu estiver usando, seja o fone da esquerda ou seja o fone da direita. Como falei antes, ele tem controle total da sua playlist ou da sua execução de mídia direto com toques sobre ele. Então, quando você estiver tocando ali, tiver um toque segura é play pause, dois toques do lado direito é levanta o volume, dois toques do lado esquerdo, baixa o volume, três toques do lado direito, ele passa a música, e três toques do lado esquerdo, ele retorna à música anterior. Para atender e recusar ligações, ele é muito fácil. Basta um simples toque em qualquer uma dos dois fones, e caso você queira recusar a ligação, toca e segura por um segundo. O único comando que ele não oferece é chamar o assistente de voz, coisa que quase ninguém usa, que seria o assistente do Google, o assistente do iOS. Quanto à bateria dele, a bateria dos fones te dá uma autonomia descrita pelo fabricante de 8 horas. Em teste, foi muito próximo a isso, vai variar um pouquinho do volume que você vai usar. O case dele ainda te oferece mais 24 horas de carga, de autonomia, para carregar os seus fones de ouvido, totalizando aí 32 horas. No caso, você consegue treinar mais de uma hora por dia durante um mês tranquilamente, sem precisar carregar o case. O case dele tem carregador tipo C, carga rápido, e ele ainda oferece carregador wireless. Basta você colocar ele sob uma basezinha de carregamento wireless e ele vai carregar. Eu não tenho isso aí. Na próxima vez alguém pode mandar para nós, a gente pode testar também, mas esse eu não tenho disponível. Quanto à proteção contra água e suor, ele tem certificação IPX7, ou seja, você pode suar à vontade, inclusive correndo na chuva, que ele está tranquilo e vai funcionar e nada dele vai vir a estragar com uso prolongado. O Trainer T10, ele tem processador Qualcomm aptX e Bluetooth 5.0, que são as tecnologias mais avançadas que nós temos disponível atualmente no mercado. E por último, mas não menos importante, o preço dessa brincadeira aqui. Se você comprar no site da Amazon, hoje ele está disponível por R$199, ou você pode comprar diretamente do site da Trainer por US$79. Se você comprar pelo link disponibilizado aqui na descrição desse vídeo, ou usando o cupom de desconto também disponibilizado aqui, você vai ter 30% de desconto. É isso aí, galera. A minha opinião, vale muito a pena, eu gosto bastante de ouvir música e ele te oferece muita funcionalidade e qualidade. Acredito que nessa faixa de preço, o que você deve avaliar não é o preço dele, mas se você encontra algo semelhante, mais barato do que isso ou do mesmo preço. Nesse preço, eu acredito que você não vai encontrar nada similar em qualidade ou funcionalidade direta dele. Muito bom, eu usaria, compraria e esse aqui é meu. O Felipe pegou da última vez um para ele, esse aqui vai ficar para mim. Ele tá rindo, mas ele sabe que vai. Eu vou ficando por aqui, por hoje é só e até a próxima.